Bom, em Tianguá, na Serra da Ibiapaba, a fiscalização foi reforçada para garantir o cumprimento do isolamento social mais rígido. Boa noite, Maristela. Conta pra gente como é que foi o primeiro dia de lockdown por aí. Boa noite, Patrícia. Boa noite a todos que nos acompanham aqui pelo CE2. Olha só, o que nós observamos logo quando chegamos é que o cenário não é exatamente de uma cidade que está em isolamento social rígido. Apesar dos estabelecimentos comerciais estarem todos fechados, ainda há um grande número de pessoas e veículos circulando pelas ruas. O decreto do governo do estado dividiu opiniões por aqui. Nós ouvimos alguns moradores hoje à tarde. Uns disseram que não esperavam por essa determinação para o município, que foram pegos de surpresa e não concordam. Outros já disseram que concordam, mas acham que essa determinação deveria ter sido tomada logo quando surgiram os primeiros casos da Covid-19 aqui na Serra Grande. Agora, uma cena que chamou bastante a atenção da gente hoje à tarde foi a quantidade de parentes de pacientes com a Covid-19 esperando por informações na porta aqui do hospital da cidade. Tem poucos leitos de UTI aqui em Tianguá para uma população de mais de 70 mil habitantes.